de mulher. Vem com a seresta do W.O. falando de amor pra você. Como dois e dois são quatro, tenho certeza que eu não tô errado. Seu sentimento é só dentro do quarto. Eu tô cansado desse amor pendente, que só tem eu e nunca tem a gente. Pode doer, mas não vai ser pra sempre. Vai, me libera, já que você não me completa. Não serve, não presta. Se você só quer me usar, não quer. Tega Vídeo, a produtora do sucesso. Vem com Ilha Oliver. Vai, me libera, já que você não me completa. Não serve, não presta. Se você só quer me usar, não quero.